E já estão valendo as novas regras para o funcionamento das unidades de terapia intensiva. De acordo com a Anvisa, o objetivo é estabelecer padrões mínimos para o funcionamento das UTIs, buscando reduzir os riscos aos pacientes, aos visitantes, aos profissionais e ao meio ambiente. As normas foram publicadas em 2010 e as UTIs tiveram 3 anos para implantar as medidas. A nova norma estabelece os parâmetros para o funcionamento das UTIs no Brasil, as unidades de terapia intensiva. Quem conversa com a gente sobre este assunto é Maria Ângela da Paz, gerente de regulação e controle sanitário em serviços de saúde da Anvisa. Bem, quais são as principais mudanças que essa nova norma estabelece? Bom, nós estabelecemos diversos parâmetros sanitários para controle de risco nas UTIs. Então, nós temos acréscimos até a vigência total dessa norma, nós tínhamos a portaria 3432 do Ministério da Saúde, que era uma norma curta, as UTIs eram muito mais simples do que são hoje. E hoje nós temos uma série de equipamentos novos que foram introduzidos na atenção à saúde nas UTIs e, por isso, houve necessidade de adequação de espaço, houve necessidade de melhoria nos processos de trabalho e a norma descreve todos esses passos, tanto dos novos equipamentos como da estrutura física como de recursos humanos. Caso a fiscalização encontre alguma UTI que não esteja de acordo com essas normas, existe algum tipo de punição? Olha, a vigilância sanitária, ela funciona de forma descentralizada. Quem faz as fiscalizações locais ou é a vigilância sanitária do município ou do estado dentro da sua área de competência. E toda a parte de punição, ela é determinada pelo grau de risco, pelo controle sanitário local no momento que a vigilância vai. Então, quando é um risco muito sério, pode chegar até uma interdição do serviço. Mas quando é uma coisa leve, só um desvio de função, um desvio de um processo de trabalho, ela pode só orientar, dá um prazo para adequação, retorna ao serviço e vê se está tudo cumprido direitinho. Então, muito obrigado, Maria Ângela da Paz, gerente de regulação e controle sanitário em serviços de saúde da Anvisa. E lembrando que a fiscalização é contínua e outras informações sobre a nova regulamentação podem ser obtidas no site da Anvisa, o www.anvisa.gov.br.